gostaria de falar comigo que eu te digo bom. Ninguém melhor do que ele para mostrar exatamente aquilo que ainda vai acontecer com essa empresa, está tudo só começando. Então me ajudem a receber, membro executivo, triplo diamante, aqui no Brasil são poucos, então, Michael Santos. Boa noite, pessoal, tudo bem? Nossa, Porto Alegre é frio. Mas a gente não precisa ser frio também. Lá no Nordeste, eu estava acostumado com o Nordeste é um pouco mais quente. Por favor, não me deixa passar de vergonha se tem algum nordestino aqui na sala. Vamos falar um boa noite mais quente. Tem algum nordestino aqui na sala? Alguém que não é daqui, do Sul? Ó, por favor, tem mais de dois, três aqui. Não deixa passar vergonha, pelo amor de Deus. Vamos lá. Boa noite, pessoal! Boa noite! Ah, melhorou. Ainda pode ficar igual o Nordeste, mas melhorou. Deixa eu dar uma melhorada. Bom, pessoal, brincadeiras à parte, vocês não têm noção o quanto eu estou entusiasmado com esse negócio, porque, com certeza, eu nunca imaginei o que está acontecendo na minha vida hoje. Nunca imaginei que isso poderia acontecer. E eu costumo sempre dizer, se eu consigo, eu gosto desse negócio por isso, se eu consigo, qualquer pessoa consegue. E o meu grande prazer é poder ajudar outras pessoas a ter também esse tipo de sensação que antes eu só tinha vendo vídeos e imaginando como é que seria quando eu pudesse alcançar esse tipo de resultado. Só que eu confesso para vocês que eu não imaginei que seria tão rápido e tão grande, certo? Quem não viu o BMW está lá na entrada, né? Não é só no vídeo, eu vim inclusive com a mesma roupa para ninguém duvidar. Eu percebi agora que estava passando vídeos. Mas, realmente, tem gente que diz assim, ah, dinheiro, Michael, não é tudo na vida. E eu concordo 100% assim embaixo. Dinheiro não é tudo na vida. E eu já aprendi isso, porque não adianta você ter dinheiro. Na minha opinião, antes de ter dinheiro, eu imaginava isso. Não adianta você ter só dinheiro, vocês concordam comigo? Então, mas se vocês tivessem todo o dinheiro que vocês nunca conseguissem gastar, vocês entrariam com uma Mercedes ou com um Gol? Né? Ou com um Palio? Ou qual carro que você andaria? Se você tivesse todo o dinheiro que você não pudesse mais gastar, qual carro que você andaria? Mercedes, né? Aí tem gente que vai dizer assim, ah, mas o que você tem contra um Gol? Eu vou dizer, 6 airbags a menos do que o meu carro. Você entendeu? Se eu bato, se a tua família está dentro do carro, e você bate um Gol, ou se você bate um carro mais antigo, é uma coisa. Se você bate dentro de uma Mercedes, de uma BMW, de um Jaguar, é outra coisa, vocês concordam comigo? E o que é mais valioso hoje, dentro do que a gente pode ter? É a nossa vida. Não adianta ter todo o dinheiro do mundo, não adianta ter todos os amigos do mundo, a tua vida é muito frágil. Eu vi uma campanha esses dias, né? A sua vida é mais frágil sobre duas rodas ou sobre quatro rodas. Então, eu achei fantástico porque não é só o dinheiro que você pode ganhar nesse negócio. Eu queria que vocês entendessem isso porque eu não tenho como contar a minha história sem falar um pouco dos meus resultados. E para quem não me conhece pode achar que, ah, o Michael está falando muito de dinheiro. Mas antes, eu só faço esse negócio há 7 anos, com gosto, com prazer, isso não é mais trabalho para mim há muito tempo, mesmo antes de ganhar dinheiro, porque esse negócio me ensinou a ser uma pessoa de verdade, me ensinou a evoluir como ser humano, me ensinou a conhecer novas pessoas que eu jamais conheceria se eu ficasse no mesmo ciclo de relacionamento que eu tinha antes de entrar nesse negócio. Por sinal, essa pessoa que falou aqui com vocês, o Adler Oliveira, junto com a esposa dele, a Ilana Oliveira, foram um dos responsáveis pela minha formação pessoal. E eu agradeço eles para sempre, porque hoje eu sou a pessoa que eu sou por conta deles também, e de outras pessoas que fizeram parte dessa minha formação. Então eu queria, para mim, reconhecer, eu gosto de ser uma pessoa sempre grata, eu queria uma salva de palmas pro Adler, por favor, dê palmas. Veio de passo fundo ao meu convite, ele disse, cara, se você quer que eu venha, eu venho, eu vou. Eu disse, então, beleza, vem que eu te quero lá, você abre o evento, porque para mim vai ser um grande prazer. E são pessoas, uma das pessoas que eu quero ajudar a construir esse negócio, a ter resultados incomuns. Aliás, vocês vão ouvir muito essa palavra, incomum. Os resultados nesse negócio são incomum, o negócio é incomum, as pessoas, é tudo incomum dentro desse negócio. O crescimento da empresa está incomum, nunca foi visto antes, certo? Então, só para deixar bem claro,
Dinheiro não é tudo na vida de ninguém, na minha opinião, e eu vou falar bastante de resultado aqui, mas eu queria que vocês entendessem que esse negócio não me deu só dinheiro. Me deu uma formação que eu acho que eu teria que pagar muito caro, certo? E investir muito tempo lá fora para conseguir algo parecido do que eu tenho hoje, por conta das pessoas que eu encontrei nesse meio, certo? Eu tenho grandes amigos nesse meio tempo, que eu vim desenvolvendo ao longo desses anos todos, todos que acreditaram em mim quando eu liguei e disse: Daniel, tem um negócio aqui que é legal, dá uma olhada porque eu acho que vai ser grande. Todos foram atrás, pesquisaram, decidiram dizer sim para esse negócio. Eu tenho certeza que não se arrependeram. E eu até estava olhando, perguntando para a Adri esses dias: ah, quantos diretos a gente tem que a gente indicou nesse negócio? E a Adri, eu estava achando que tinha uns 10, né? Porque eu perdi meio que a noção. Eu passei 35 dias dentro da empresa. Conhecendo os donos, conhecendo tudo, conhecendo o projeto, para saber se realmente isso ia ser tão grande assim. Na verdade, quando eu conheci os negócios, não existia nem um cadastro ainda. Quando um dos idealizadores disse para mim a ideia do negócio, eu disse: cara, se isso for verdade, a gente está milionário. A gente vai ganhar muito dinheiro com esse negócio. E desde ali para frente eu já me considerava milionário. Então eu dei tudo de mim para que esse negócio acontecesse, porque eu não queria voltar a ser pobre de novo. Entendeu? Então eu fui a São Paulo, investi meu tempo, investi meu dinheiro, praticamente passei 35 dias sem poder fazer um negócio, outras pessoas já desenvolvendo um negócio, e eu sem poder fazer um negócio porque eu estava contribuindo com aquilo que eu podia, certo? E nesse meio tempo eu fiz algumas ligações, avisei para algumas pessoas que o negócio podia ser grande, e quem se cadastrou hoje está muito bem. Então, a pessoa que te convidou aqui, ela tem um único objetivo, certo? Colocar você no negócio. Para quem que vai ser bom você entrar no negócio? Vai ser bom para a pessoa ou vai ser bom para você? Em primeiro lugar, você tem que olhar: o que que eu vou ganhar nesse negócio? Não pergunte o que a pessoa te convidou para ganhar. Pergunte o que você vai ganhar. Se você julgar que for interessante, entra. Se você julgar que não é tão interessante, não entra. Eu costumo sempre dizer: você está em dúvida? Não entra. Pesquisa mais, até você ter certeza e poder entrar no negócio. Qual que é a forma que as grandes pessoas decidem entrar num negócio, decidem arriscar num investimento ou não arriscar? Analisando o quê? Gabriel está aqui, é um investidor. Você concorda comigo que é analisando riscos? Credibilidade e na sede que a gente fez lá. A gente foi na sede da empresa, então você tem que analisar o quê? Qual que é o retorno que eu posso ter e qual que é o risco que eu vou ter? Se o retorno for bom e o risco for pequeno, o que se faz? Se entra no negócio. Foi isso que eu entendi. O Fabiano me ligou, estava em Natal, meu patrocinador, e disse assim: Marco, eu tenho um negócio interessante aqui para você, vem aqui em Recife, que o cara que está bolando a ideia vai te explicar, vai te apresentar o plano. Eu disse ok, porque eu já tinha credibilidade nele, eu ia lá independente se ele não me falasse mais nada. Só que eu ainda perguntei: tá, mas do que se trata? Ele disse: cara, vou te falar só uma coisa. Imagina que você comprou um pacote de R$600, vem 4 rastreadores, uma empresa envia para você, os outros 3 a empresa acomodada. Isso vai dar uma renda de R$320 para a empresa por mês, porque cada rastreador gera R$80 de mensalidade para ela. Desses R$320, ela vai te repassar 160. O que eu imaginei na hora? Eu já imaginei eu desenhando no quadro, um guardanapo, uma folha de ofício para as pessoas que eu conhecia. Eu imaginei o quê? R$80 vezes 4 rastreadores, R$320, metade disso ela te repassa. Um detalhe muito importante que eu entendi: vezes 12 meses, que é o contrato de cada pacote. Então eu recebia R$160, que é metade do que a empresa fatura, somente durante 12 meses. Depois destes 12 meses, certo? Porque o mercado de rastreador é um mercado com uma retenção altíssima. Quem é que vai tirar o rastreador do carro? Só se parar de funcionar, né? Quem é que vai trocar de marca de rastreador? Suco, você compra o suco que você quiser. Sei lá, televisão, você não compra sempre a mesma marca de televisão, mas rastreador você só tira do carro se parar de funcionar. Então eu entendi que ela só ia me pagar aquilo ali durante 12 meses e pro resto da vida, que aqueles rastreadores gerassem renda para ela, ela ia ficar com os 320, ela não precisa mais dividir depois dos 12 meses. O que eu entendi com isso? Que o negócio é bom para a empresa. E para mim, o negócio tem que ser bom para todas as partes. No momento que o negócio não é bom para mim, ou não é bom para a empresa, daí não dá para fechar negócio, pelo menos não por muito tempo. Então, eu pergunto para vocês: se vocês montassem a Bebom hoje, certo? E tivessem que pagar só metade de tudo que a Bebom faturasse durante 12 meses, seria um bom negócio? Faturou 1 milhão, paga meio.
Faturou 5 milhões, paga 2,5. Faturou 100 milhões, paga 50 milhões. Vocês entenderam? E se faturar 1 bilhão, Maicon? E aí? Vai quebrar? Não, vai pagar só 500 milhões, metade. Então é um bom negócio para a empresa. Aí depois eu fui analisar, mas é um bom negócio para mim? Sinceramente, eu não sabia e nem imaginava que ia ser tão bom assim. E Maicon, uma coisa também, não é só rastreador de veículo, tem rastreador de máquina. É. Como o Daniel falou, tem rastreador de tudo, certo? 280, então você consegue basicamente ampliar o mercado. Deixa eu fechar por enquanto, quando ela entra ali. Você consegue rastrear tudo. Eu vou mostrar para vocês mais ou menos o que está acontecendo, só para vocês terem uma noção, certo? Eu decidi provisoriamente não falar os meus ganhos, porque é algo que não é por nada não, é porque a maioria de vocês aqui que são convidados, levanta as mãos quem são os convidados, por favor, que estão assistindo pela primeira vez hoje. Parabéns, o evento é para vocês, uma salva de palmas para vocês. Parabéns pelo comprometimento e coragem, né, de sair de casa na terça-noite para estar aqui. Eu tenho certeza que vocês poderiam estar fazendo outra coisa caso não estivesse aqui, então aprecio a presença de vocês aqui. E o que eu vou mostrar para vocês aqui hoje é o seguinte, é algo que eu nunca imaginei que fosse acontecer. E eu não vou falar os ganhos tão explicitamente, não é porque eu tenho medo ou alguma coisa assim, é porque a maioria dos convidados eu acho que levantaria e ia embora. Porque não é... Eu fico imaginando por mim, se alguém chegasse para mim, isso aqui não tivesse acontecido na minha vida ainda, e alguém chegasse para mim e dissesse, Maicon, eu estou ganhando o que eu estou ganhando hoje, eu não acreditaria. Eu não acreditaria. Mesmo sabendo que o negócio era fora do comum, quando o cara me ligou, e eu dizendo, cara, se isso for verdade, vamos para lá agora, vamos ajudar, vamos fazer o que tiver possível para esse negócio nascer. Porque a gente está milionário. Só que eu achei que ia ser a longo prazo. Essa empresa tem 2 meses, ainda não completou o terceiro mês de vida. Vocês têm noção do que pode acontecer no próximo ano? A Bebom está nascendo em Porto Alegre nessa sala. O primeiro evento, o Adelão hoje olhou para mim e disse assim, você acha isso normal? Eu disse, lógico que não, eu tive que carregar a cadeira de fora para dentro da sala aqui para tentar resolver o problema. E meu Deus, vocês olharem para trás, tem um monte de gente de pé ainda na sala. Porque vale a pena o negócio, senão ninguém ia ficar tanto tempo de pé assim. Né? Ó, quem entendeu o que o Daniel disse? Que você ganha... Quanto que você ganha, olha aqui para os meus lindos olhos verdes. Quanto que você ganha da perna menor, do grupo menor? 30% do volume de pontos produzido pela perna menor. O sistema roda às 2 horas da manhã, mais ou menos. Só de hoje, na minha perna esquerda, não olha para a direita. Esquece a direita. A direita acumula ali, porque a minha direita é maior. Eu sou meio humano. Mas olha para a esquerda. Calcula, quem tem calculadora aí ou quem é bom de matemática, quanto que dá 30%, não diz, pelo amor de Deus, só calcula, 30% de 382 mil pontos, 24. Só hoje. E isso tem acontecido todos os dias, só não acontecia domingo, porque domingo, sábado, o banco não abre, né? Aí ninguém pode pagar boleto, eu odeio feriado e domingo, agora eu odeio feriado. É incrível, adorava antes, agora eu odeio. 30% disso só não acontecia domingo, porque domingo, sábado, o banco não abre, ninguém pagava o boleto. Aí como é que dava uns pontos? Ah, dava uns pontos porque tinha uns boletos perdidos lá de sexta, que não aprovava sábado, daí aprovava no domingo, aí caiu uns trocados lá. Mas aí eu olhava todo dia domingo e ficava triste. E outra, todo dia eu fico triste ainda, né? Porque a empresa tem uma notícia ruim. Eu tenho que ser sincero com vocês, porque depois vocês vão entrar e vão dizer, ah, o Marco me enganou, ele não me falou isso. Aí eles vão ficar bravos, vão querer sair do negócio. A empresa só paga 50 mil reais por dia. Ela não paga mais do que isso. Não adianta chorar, espernear, dizer, ah, mas eu tenho lá 100 mil para receber. Não, é o teto para o negócio ser sustentável também, que vai pagar 50 milhões para as pessoas. É 50 mil por dia do bônus binário. Tem outros bônus que não tem limite, são um pouco menos agressivos do que o binário. Eu, para você ter uma ideia, quando eu explico o negócio, eu falo da Unipex New, eu digo, olha, é uma empresa, assim, assado, tem rastreador e ela quer colocar o rastreador mais rápido no mercado, igual a empresa de telefonia, de internet ou de TV a cabo, que não vende mais os aparelhos, elas comodatam. Vocês concordam? Quem é que assinou TV a cabo ou assinou internet
no último ano que teve que comprar um modem ou um aparelho de TV? Pô, se, aqui tem alguém? Levanta a mão se tiver alguém. Você comprou? Não. Tem alguém que comprou aparelho de modem de internet ou da TV a cabo? Não, a gente ganha, né? Mas antes tinha que comprar, não tinha? Há um tempo atrás, vocês lembram que tinha que comprar? Até celular a gente tinha que comprar antes, né? Hoje eles não, ó, toma aqui dois celulares, só quero a conta, a mensalidade. Então o que que acontece? A UnipexMil não é uma empresa de vender rastreadores. A UnipexMil é uma empresa de vender serviços de monitoramento e outros serviços que vão ter no futuro. Então o que que ela quer? Ela quer clientes, e para conseguir clientes ela tem que dar o rastreador. É aí que a gente entra. Todo mundo me pergunta assim, tá, mas onde é que eu entro nesse negócio, né? Porque é bom demais, eu quero saber onde é que eu entro, como é que eu posso ajudar? Como é que você entra? Você compra os rastreadores, está pago, a empresa dá para as franquias poderem colocar no mercado de graça. É aí que a gente entra. E é isso que torna um negócio comum, porque vende muito mais. E aí tem mais clientes, certo? Mais mensalidades, mais a empresa fatura. Então, quando eu entendi isso, eu disse, esse negócio vai funcionar. Então, eu falo disso, eu falo, olha, a empresa UnipexMil tem essa e essa necessidade. Agora, o que que acontece? Existe a Bebom. Na Bebom, você compra um pacote de 600, 4 rastreadores, um vai para você, 3 as franquias Comodato. São 1.795 franquias comodatando aparelhos de rastreadores no mercado brasileiro. Só no mercado brasileiro, a UnipexMil ainda nem abriu. A Bebom e a UnipexMil ainda nem abriram mercados internacionais. O que deve acontecer ainda esse ano, porque a explosão do Brasil é imensa. Tem tanta gente fora, tem gente brasileira com CPF no Japão cadastrado, na Colômbia, no Chile, na Argentina, no Uruguai, tem uma porrada de países. Que quando eu estava lá na empresa eu já via gente se cadastrando, já via pedido. Quando é que vai abrir aqui? Portugal, tem gente em Portugal. Então imagina o que vai acontecer com esse negócio. Se só dentro do Brasil já deu essa explosão, eu nunca vi ganhos tão altos. Não é só eu que estou ganhando dinheiro nesse negócio. Não é só eu. Daniel está ganhando, muita gente do meu grupo está ganhando. Eu acho que tem mais. Eu acho que para não errar. Eu acho que deve ter umas 1.000 pessoas ou mais no meu grupo ganhando só R$1.000 por dia, R$500.000 por dia. Mais de 1.000 pessoas no meu grupo. Quantas que eu indiquei? 30. Eu disse, mano, quantas pessoas a gente indicou nesse negócio? Vamos lá, deve ser umas 10, né? Vamos lá, vamos selecionar todos os nomes aqui para a gente poder ligar, dar suporte, né? Pra poder perguntar, aí, tá precisando de alguma coisa? Vamos mostrar um plano? Aí ela foi botando os nomes, não, 30 pessoas. Aí eu me apavorei, porque eu nunca tinha indicado 30 pessoas no negócio. Antes, primeiro, depois eu disse assim, tá, mas calma aí, vamos ver então só quem está falando, só quem está fazendo o negócio, para a gente poder trabalhar com quem está fazendo também, né? Porque 30 pessoas não vai dar para a gente dar suporte. Vamos ver quem está fazendo, deve ser umas 10. A gente foi fazendo, marcando um xizinho do lado dos nomes que quem estava fazendo, as 30 estão fazendo. Porque nesse negócio, como o Daniel falou, é um negócio de 100% resultado. Se você é, sabe aquele cara chato, mala, né? Que não faz nada, nunca fará, só reclama da vida, entra para achar o furo, né? Para achar o furo, tem gente até hoje querendo achar o furo. Eu acho bem melhor tentar achar o furo do lado de dentro do que do lado de fora, mas tudo bem, eu estou procurando até hoje também, né? Se eu encontrar, eu saio, mas até hoje eu não encontrei, né? Então tem gente que entra para achar o furo, esse cara que entra para achar o furo, não indica ninguém ganhar dinheiro. Aí como é que o cara vai falar ok? O cara vai falar o quê? Ah, mas não sabia que ia dar, eu pensei que não ia dar, né? Eu entrei para achar o furo agora, me enganei. Então o que que acontece? O cara colocou uma conta de 3 mil, ele vai ganhar R$800 por mês, menos os 80 que você paga da mensalidade, dá R$720 por mês, sem indicar ninguém, procurando furo. Deu um mês de procurando furo, um mês caiu o bônus. Aí o cara vai olhar lá, caiu o bônus. Aí o que ele vai fazer? Vai indicar. Já aconteceu isso. A empresa tem 2 meses, já aconteceu isso. No início teve gente que entrou só para, vou botar só um pacotinho aqui para ver se cai esse bônus. Não vou indicar ninguém. Vou ver se esse negócio funciona. Depois de 30 dias, puf, caiu o bônus. Aí é impressionante como os caras começam a acreditar e ligar para as pessoas. Olha, eu tenho aqui um negócio, vai ser bom. Caiu aqui um bônus. É 60 dias hoje. 60 dias, exatamente. Porque antes era 30. É, tinha uma promoção, bem lembrado. Hoje você entra no negócio, depois de 60 dias, sem indicar ninguém, vai cair o bônus. 60 dias. E depois você começa a receber durante 12 meses. Seguidos. Entendeu? Seguidos, 12 meses seguidos. Eu disse, como que esse negócio não vai funcionar? Quem que eu vou encontrar que vai dizer que esse negócio não é bom?
No máximo, as pessoas dizem assim: sei não. Coloquei 3 mil, vou ganhar 8.600 reais. Não, 8 mil, tá 8.640. 8.640. 8.640. Mais bruto 9.600. Eu disse, é, bruto 9.000, mas tirando os bônus, tirando 8.640 reais. Eu coloquei 3, 8 mil. 3, 8, 3. Não é possível. Isso aí tem alguma pegadinha aí. Isso aí eu vou fazer o seguinte, eu vou esperar tu ganhar, aí eu entro. Aí o que vai acontecer? Tu vai ganhar. E o que o cara vai fazer? Não, peraí, vou esperar tu ganhar mais um mês, que daí eu entro. Aí tu ganha mais um mês. Aí tu fala, ó, ganhei mais um mês. Não, mas pagou duas. A terceira eu não sei se tu vai pagar. A terceira, eu acho que a terceira é muito. O que vai acontecer com essas pessoas? Ou eles entram ou eles ficam de fora. Tem duas formas de você analisar a Bebom. Do lado de dentro ou do lado de fora. Só tem essas duas, não tem outra. Certo? Do lado de fora, qual é o risco que você tem? De olhar o seu amigo ficar milionário, ganhar muito dinheiro e você ficar ali na mesma. Certo? Não estou dizendo que está ruim. Estou dizendo que você vai ficar na mesma. Se você sair daqui e decidir não entrar na Bebom, nada vai mudar na sua vida. Não precisa ser mágico para entender isso. Né? Não sei que você faça alguma coisa diferente lá fora. Einstein já dizia que a definição de insanidade é fazer as mesmas coisas e esperar um resultado diferente. Né? Tá cheio de gente lá fora buscando oportunidade, reclamando. Eu nunca tive uma oportunidade. Fizeram uma pesquisa nos Estados Unidos e descobriram que todo ser humano tem 7 oportunidades na vida. 7. E eu gravei isso porque é meu número da sorte. Eu adoro esse número. 7 oportunidades na vida. Mas por que, que ninguém muda de vida? A maioria das pessoas não muda de vida. Somente 1, 2, 3% da população detém a maior parte do dinheiro e a menor parte distribuída entre os outros 97. Por que que acontece isso? Se todo mundo tem 7 oportunidades de mudar de vida, sabe por quê? A pesquisa descobriu. Porque a maioria das pessoas não sabem, não viram, deixaram passar a oportunidade. Não foi uma, duas, é 7 em média. Não é 2, 3. Errar uma vez é 1 ano, mas 7? E aí o que que eu descobri com isso? Que essa podia ser a minha primeira oportunidade, não sei. Ou podia ser a última, né? Vai que seja a última. Vai que já passou por 6 e eu não vi. Então, qual é o meu risco de entrar nessa oportunidade? De analisar o negócio da Bebom do lado de dentro. Na pior, vamos colocar na pior, você pode ser 600 reais. Ou 1.800, ou 3.000, seja o pacote que você queira entrar. 3.000 reais. Vai deixar alguém aqui mais pobre? Vai se afundar em dívida 3 mil reais, pode não ter sobrando, mas se não tem sobrando, aliás, é um ótimo motivo para você entrar, meu irmão, porque tudo que você fez até hoje na sua vida, se não está sobrando 3 mil reais, é porque algo está errado. Porque a gente tem que viver bem. Eu acho que todo mundo merece viver bem. E para viver bem, a gente tem que ter dinheiro para poder comer bem, para poder sair em lugares legais, para poder fazer uma festa com um amigo, aí vai servir o que lá? Skin? Bavária? Não é muito legal. Tem gente que gosta, mas eu não gosto muito. A gente faz as festas lá, a gente tem que botar, como é que é? Heineken, né? Tem que botar uma cerveja legal. É legal. É legal você poder proporcionar um estilo de vida melhor, você poder fazer uma viagem. Quem é que é casado aqui? Levanta a mão. Quem é que já fez uma viagem internacional? Tá vendo? Quem? Ó, levanta a mão quem fez uma viagem internacional só. Dá pra contar, ó. Deve ter umas 15 pessoas, 20 máximo, a sala tem 100. Você está vendo? 20% da sala fez uma viagem internacional. Agora, vamos fazer o seguinte, levanta a mão, quem gostaria de fazer uma viagem internacional? Opa! Está vendo? Levantaram mais gente. Você entendeu? Como o dinheiro ajuda um pouquinho? Não ajuda? Agora eu queria que vocês prestassem atenção no seguinte, eu já falei qual é o seu risco de entrar na Bebom, certo? 3 mil reais. Ou 600, na pior das hipóteses, se você quiser arriscar baixo, de analisar o risco de analisar o negócio do lado de dentro. Agora, qual é o risco de você analisar o negócio do lado de fora? É a pessoa que te convidou para estar aqui hoje, ganhar muito dinheiro e você tem que ficar só olhando. E pior, tem que mudar de ideia depois, né? Porque senão você é burro duas vezes. Né? Tudo bem. Agora, eu queria que vocês entendessem outra coisa. Se esse negócio já era grande antes da Bebom, porque a Unipex 1000 já existe há 16 anos, em 2010, está na revista Pequenas Empresas nesse negócio, com um faturamento entre as melhores franquias do Brasil, inclusive a segunda franquia, se você olhar lá na revista,
de melhor aceitação do franqueado. Melhor satisfação do franqueado. 332 milhões de faturamento em 2010. Não é um negócio gigante, mas também não é nenhum negócio pequeno. Então, se essa empresa já funcionava antes da Bebom, imagina com todo esse aporte financeiro que está vindo desse braço de marketing, porque a Bebom é um braço de marketing, certo? Do grupo, que faz faturar muito todos os dias. Se eu ganho isso que eu ganho por dia, imagina quanto é que produz minha rede. Você tem noção de quanto que produz? Porque eu ganho uma fatia do que a empresa. Fora que toda a minha rede ganha ainda. Quanto você acha que entra na empresa para eles me pagar todos esses ganhos para mim e para minha rede? Só da minha rede. Eu sou o top 5. Tem 4 pessoas que ganham mais do que eu nessa empresa. E milhares de pessoas que ganham muito bem também. Então, se já funcionava antes, por que é que não vai funcionar agora? Essa pergunta é que você tem que responder para entrar nesse negócio ou não. Porque se esse negócio funcionar, não tem motivo para você estar lá de fora. Se não tem o dinheiro, a gente arranja. Isso aí se arranja. Não é possível que você vai deixar uma oportunidade passar porque você não tem R$600. Não é? Isso é um motivo para você conseguir os R$600 e entrar nesse negócio. Mas eu acho que não é o caso. Agora, se você pode ter alguma dúvida, pega um avião e vai para São Paulo. Pega um avião e vai para São Paulo. Você vai deixar uma das 7 oportunidades da sua vida passar sem verificar, é muito fácil você dar uma opinião. Opinião todo mundo tem. Certo? O que não tem na maioria das vezes é resultado. E você não pode ter as duas coisas ao mesmo tempo. Uma opinião sem ter fatos e resultado. Porque o que pode acontecer é você querer dar uma desculpa. Não é para a pessoa que te convidou. É para você mesmo. Eu sei que às vezes o seu dia está cheio, você pode... mais uma coisa para mim fazer, né? Já faço tantas coisas, a gente tem mais de um emprego aqui, talvez, né? E você pode arrumar uma desculpa para você mesmo para não fazer esse negócio. Mas escreva uma coisa, quem tem desculpa, não tem mais nada. Quem é bom e dá desculpa, não é bom em mais nada. Ou você tem desculpa ou você tem resultado, não pode ter os dois juntos. Então, primeiro agradeço a pessoa que te convidou aqui, porque... é no mínimo interessante você fazer isso, ela queria o seu bem, com certeza, certo? Depois diga para ela, sinceramente, se você gostou do negócio, se você vai entrar ou se você vai ficar do lado de fora. Mas seja sincero, você tem que tomar uma decisão. A decisão de não entrar nesse negócio também é uma decisão, certo? Então, o que eu posso dizer para vocês para finalizar é que há 2 meses e meio atrás eu recebi um telefonema. E nesse telefonema eu viajei em torno de 180 quilômetros, não, pouco mais, uns quase 300 quilômetros, 280, eu acho, para ir de Natal a Recife. E eu sentei lá... 349. Muito obrigado. 349 quilômetros para ir de Natal a Recife, ouvir sobre esse negócio. Tem gente que viajou muito mais. Eu ouvi e eu decidi entrar. Agora imagina se eu tivesse dado uma desculpa. A minha vida não teria mudado. Então, para que a gente possa... acreditar em algo, a gente tem que ter informação. Busque a informação. A empresa não está escondendo nada, as pessoas não estão escondendo nada, o meu resultado está aí para quem quiser ver, eu vou ficar aqui para quem quiser bater um papo, conversar um pouco, tem muita gente, mas vamos tentar conversar um pouco. A pessoa que te convidou vai querer te ajudar nesse negócio, porque é de total interesse dela. Primeiro, porque ela te convidou para ser um dos primeiros a conhecer esse negócio, então ela te quer bem. Segundo, porque também é um negócio e ela vai ganhar com isso. Então, eu entendi isso quando eu entrei nesse negócio. Ninguém aqui, isso aqui não é um jogo de perde para alguém ganhar. Isso aqui é um jogo que todo mundo tem que ganhar para o negócio ser bom. É o jogo do ganha-ganha. Se a pessoa que entrou na minha rede hoje não ganhar dinheiro, não está bom para mim. Por isso que eu adotei essa ideia revolucionária da Bebom como meu lema. Um negócio de 100% resultado. Onde mesmo quem não indica ninguém, porque nem todo mundo tem relacionamento, enfim, a mesma capacidade que outros têm, mesmo quem não indica ninguém ganha dinheiro. E com o resultado, fica muito mais fácil de você indicar alguém, vocês concordam? Então, por isso que para mim esse negócio é o melhor negócio do Brasil, está só começando. Eu queria que vocês entendessem isso, a gente está só começando, essa sala ficou pequena hoje, mês que vem a gente vai fazer outro evento aqui, você vai ficar sabendo da mesma forma que você ficou sabendo desse, certo? Provavelmente vai ser nesse hotel, se a gente conseguir uma sala maior, senão a gente vai ter que sair daqui e ir para outro hotel, certo? Vocês vão poder trazer pessoas de novo, mas a minha dica é que lá, até lá,
você já tenha construído um grupo de apresentações 1 a 1, porque até hoje eu só fiz a apresentação 1 a 1. Eu só sentei na frente da pessoa e escrevi 4 receador, 1 para você, 3 para as franquias como Comodatá, 320, 160. Só isso que eu fiz. E a pessoa olha, interessante, entra. Alguns dizem, eu vou pensar. Eu digo, beleza, fica pensando lá que eu vou trabalhar aqui. E aí os resultados vêm. Agradeça a pessoa que te convidou, escolha o pacote, se caso você for entrar, toma sua decisão, informa ela. Se for sim, sejam bem-vindos. Primeiro passo, escolher o pacote de adesão. Segundo passo, fazer uma lista de nomes. Terceiro passo, mostrar o plano. Só isso que você precisa fazer para acontecer esse negócio. Só essas 3 coisas. Pacote, escolher o pacote, fazer uma lista de nomes. Todo mundo tem nomes, todo mundo tem amigos, certo? Se você não tem 4 amigos, nem morreu você pode, porque tem que ter 4 para carregar alça, que só fica caixão. Então, tá aqui, isso aqui não é problema para ninguém, certo? Pacote, eu acredito que também não seja. E mostrar o plano, se você não sabe, a pessoa que te convidou vai te ajudar. Se ela não sabe, a pessoa acima. Sempre você vai encontrar alguém para te ajudar a fazer esse negócio. Se não encontrar, traz as pessoas para a reunião. Ninguém tem desculpa, a não ser que queira dar uma desculpa, certo? Meu nome é Maicon Santos, a gente vai se ver muito ainda. Obrigado pela presença de todos. Um grande abraço e até a próxima. Tchau, tchau. www.franquialucrativa.net. Este é o negócio da tua vida. Segunda maior franquia do Brasil. A franquia com maior rentabilidade do Brasil. Dona Gabriel Zanetti, foi uma honra.